Good afternoon. Welcome once again. Today we had seven writers, seven nonfiction writers who discussed history and science, and now we begin talking about fiction with two very big fish in the lake of world literature. And it's always a great happiness for FLIP to receive authors from countries that have never been represented here before. So I would like to invite to moderate this panel Angel Quintana. I would like to ask Angel to come to the stage, and also Richard Flanagan and Mr. Ngugi Wationgo. Welcome, Ángel, is a reporter who works for the Financial Times, and also have the author of the anthology *All the Carnivals*, an anthology of Brazilian literature published in the UK. Ángel, take it away. So, thank you, Paulo, and welcome to this roundtable, roundtable number nine at Flip 2015, where we have two magnificent novelists Ngũgĩ wa Thiong'o and Richard Flanagan. The topic that we will be discussing here today is writing in the south. So we have two writers whose work goes much beyond a hemisphere and a continent. They represent a very broad literature which is not bound to the cliché of national literature and that is the interest of this meeting so let's begin with Ngugi wa who was born in Limuru in Kenya at the time when Kenya was still a British colony he studied in Uganda in the 60s and then in Leeds at the University of Leeds in the UK Ngugi published his first novel in 1964 and his first books were all written in English, including the novel that he is launching here today, which is called A Grain of Wheat. But in 1977, he wrote a play in his native language, which is Kikuyo. And then the uh, regime of president moy sent him to jail for a year because this language was a banned language it was a popular language and the president knew that since a play was being understood by the public in general that would create trouble and then being in jail he decided to from then on write only in kikuyu he has several novels published since then, and he is a professor of comparative literature at the University of California at Irvine. Besides the classic novel, The uh, Grain of Wheat, which is launched here by Alfaguara, he's also launching here uh, his memoir called Dreams in a Time of War. Welcome, Ngugi. <laughs> we also have here Richard Flanagan, one of the greatest Australian novelists. He was born in Tasmania in 1961 and he grew up in, in a small town called Rosebery. He uh, graduated from the University of Tasmania and then he went to Oxford University. He inaugurated his career. Uh, and uh, but it was his second book called The Sound of One Hand Clapping that brought him success in Australia his third book launched here called Gould's Book of Fish published now in Brazil got the Commonwealth Writers Prize and he's also a screenwriter he wrote and directed a book based on his Book called The Sound of One Hand Clapping, and also collaborated with an, uh, the director in, an ep in the epic film Australia. His most recent novel is called The Narrow Road to the Deep North, which last year got the Man Booker Prize, and it is about this book that we will talk today. <laughs> Obrigado. Sinto como que eu acabei de ganhar o Masterchef da Austrália. Richard, eu acho que eu não estou enganado quando eu digo que você é o primeiro australiano que uh, conseguiu atravessar os oceanos e chegar até aqui na Austrália. Seja bem-vindo. Eu gostaria de começar falando um pouquinho sobre esse livro que está sendo lançado aqui. É um livro com o qual você ganhou o prêmio Booker. É um livro extremamente pessoal. Então, em vez de eu falar sobre o livro, por que você não explica? Quer dizer, você diz que é um livro que levou 12 anos para eu escrever? É, realmente, não foi. Não é um livro que eu queria, que eu quisesse escrever. Mas é um livro que apareceu mais ou menos como uma pedra dentro de mim. E depois de um tempo, eu achei que se eu não escrevesse esse livro, eu nunca mais ia conseguir escrever mais nada. Esse livro, O Caminho Estreito para os Confins do Norte, é um dos livros mais famosos da literatura japonesa, escrito pelo grande mestre de haiku Meishan no século XVII, e é uma das, um, um, dos, uma das obras primas da literatura japonesa. E a experiência do meu pai como prisioneiro de guerra japonesa, no que se chama na Austrália Ferrovia da Morte, na Tailândia em 1943 é um dos piores momentos da história do Japão. É um crime contra a humanidade, onde mais de 100 mil pessoas morreram, uh, mais do que morreram em Nagasaki. E eu cresci como um, mais ou menos um filho dessa ferrovia da morte. E teve um momento na minha vida que eu vi que eu não tinha nenhuma escolha. Eu tinha que escrever sobre essa experiência e tudo que essa experiência representava, não só para a minha família, mas para... Todo mundo que parasse para pensar sobre o mal e sobre o amor. E eu acho que, no fim, o que eu queria era usar o livro como uma forma de tentar falar do bem, do mal, do amor, da bondade. E quando eu terminei de escrever o livro, eu vi que eu tinha escrito um livro que eu acho que explora as várias formas de amor. O seu pai contou muito sobre a experiência dele, ele falava muito sobre isso. É, o meu pai contava algumas histórias, mas eram histórias como se fossem de quadrinhos. Eu acho que quando as pessoas passam por traumas muito fortes, o homem sobrevive, na verdade, pela sua capacidade de esquecer. Exatamente como as sociedades que passam por traumas muito grandes, há sempre um período em que há um esquecimento enorme. E isso é necessário para que as pessoas possam seguir vivendo. É, exatamente como a liberdade existe no espaço da memória para indivíduos e para que as sociedades realmente se libertem, é preciso voltar, às vezes, para a escuridão para conseguir transcender esse horror e voltar para a luz. Eu li que você teve pelo menos cinco versões desse livro antes da versão final, o que, sendo um bom australiano, você jogou na na churrasqueira essas cinco versões. É realmente, né? Eu sei que os brasileiros também gostam muito de churrasco. Uh, na verdade, não foram cinco versões, foram cinco livros completamente diferentes um do outro. Um era escrito inteiramente em haiku, o outro era uma odisseia épica, na, na, na primeira pessoa do plural, e cada uma dessas versões, cada um desses romances foi um fracasso. E aí eu queimava o manuscrito numa churrasqueira, de verdade, e deletava tudo e começava de novo. Eu talvez não seja um bom escritor, mas sou um reescritor bom. Eu posso pedir, então, que você leia uma passagem do livro e nos diga mais ou menos onde essa passagem se encaixa no livro? Isso é mais ou menos no cerne do romance. Um homem é assassinado, sem qualquer motivo, mas o declínio dele até o ponto onde ele é assassinado começa. Quando ele dobra o cobertor do, da maneira errada, contra os regulamentos do exército japonês. E ele é, leva uma surra de rifle do guarda japonês. E aí começa o declínio dele, que chega até o assassinato. Esse é um personagem que, muitos anos depois, na, na, no subúrbio da Austrália, é, está lembrando dessa cena, desse assassinato. Décadas mais tarde, Jimmy Bigelow insistiria para que seus filhos sempre dobrassem suas roupas assim, com as dobras para fora. Ele abriria as gavetas da cômoda de sua casa de madeira suburbana em Hobart, para se certificar de que elas estavam guardadas e com as dobras para fora. Ele jamais os agrediria ou estapearia por não dobrar suas roupas com a dobra para fora. Ele imploraria, pleitearia, ordenaria e pediria, e por fim, exasperado, ele próprio dobraria e empilharia de novo as roupas, enquanto eles, nervosos, ficariam aguardando. Ele sentiria um terror inominável que ia além do seu próprio entendimento. Uma confusão que eles também carregariam pelo resto de suas vidas que era a um só tempo amor e medo. Que ia além de gavetas abrindo e fechando, além da frustração e dos resmungos do pai. Jimmy sabia que eles não compreendiam. Mas como podiam não ver? Como podiam não saber? Devia ser tão óbvio o que havia para ser compreendido. Nunca se pode saber quando as coisas podem mudar, um estado de espírito, uma decisão, uma coberta, uma vida. Eles não sabiam nada disso. Só sabiam que, fizessem o que fizessem, ele jamais os machucaria. Na pior das hipóteses, ele os colocaria sob seus joelhos, levantaria a mão e a manteria lá, pairando sobre seus traseiros. Às vezes, eles sentiriam seus joelhos e coxas estremecer. Arriscariam o um olhar para cima e veriam sua mão tremendo, seus olhos aguados. Como poderiam saber que o pai estava tentando desesperadamente protegê-los do golpe inesperado de uma coronha de rifle em suas macias bochechas infantis? Adverti-los sobre os horrores que este mundo duro tinha preparado para o incauto, o imprudente, o despreparado. Prepará-los para todas essas coisas para as quais ninguém jamais pode estar preparado. Eles sabiam apenas uma, uma coisa, que ele jamais os machucaria. Enquanto o seu corpo tremia e parava de tremer com o tempo, eles sabiam o que ele queria dizer quando falava, pronto, e de repente os tirava de seu colo e os recolocava de pé. Evitando seus olhos, ele acenava com a mão estendida para que eles se afastassem. É isso, certo? Só. Só deixem a dobra para fora da próxima vez. Fora. Sempre para fora, ok? E eles correriam para fora, para o sol. Talvez, ele se perguntava, ele não desse o tempo ou o espaço que deveria ao amor. Ele se ajustava e o amor escapulia talvez ele de algum modo escolhesse porque ele não saberia dizer as linhas de trabalho previsíveis em vez dos torneios selvagens do amor a dobradura de uma cobertura em vez do estender de braços travados mas às vezes ele estava lá olhando para fora de uma janela aberta para ver o pequeno jogo e olhar para cima e lhe acenar com o maior sorriso ele ficava chocado ao ver o amor brincando num quintal de grama parda sob o esguicho brilhante do irrigador. Chocado ao saber que ele tivera sorte de viver e saber de amar e ser amado. E ele contemplaria seus filhos brincando fora de casa ao sol. Envergonhado, admirado. Sempre fazia sol. Obrigado. Obrigado, Richard. Uma das coisas que me chama a atenção nessa passagem e é um tema recorrente no livro é a ideia de que esses homens que passaram pelo inferno mais absoluto ainda têm a vida toda diante deles e eles têm de conviver com tudo pelo que passaram. É, Ser um sobrevivente é quase pior do que passar pelo que eles passaram. Eu acho que a obscenidade da guerra não é apenas o sofrimento, mas é que ela exige de pessoas boas que elas causem sofrimento aos outros ou até mesmo na situação de ser prisioneiro você acaba sendo culpado e você sente uma culpa pelo sofrimento dos outros e as pessoas depois precisam passar o resto da vida tentando lidar com essa culpa e muitas pessoas nunca conseguem resolver isso alguns acabam inventando mitos sobre si mesmos outros esquecem o que aconteceu e depois de escrever esse livro eu fui ao Japão tentando Procurar guardas daquela prisão que estavam condenados. E eu encontrei um homem que tinha sido o Ivan, o terrível, do campo de prisioneiros do meu filho, o homem que os australianos chamam de Alagarta. E ele tinha sido condenado à morte por crimes de guerra. Depois, depois da guerra, a sua, sua sentença tinha sido comutada para uh, prisão perpétua. E foi uma coisa muito difícil para mim sabe, conversar com ele. Mas quando eu conheci esse homem, era um, um senhor de 92 anos de idade, muito generoso, muito gentil, tentou responder todas as minhas perguntas da melhor maneira possível. e eu Mas eu não cheguei a ele como se eu fosse um promotor, uma pessoa que estava lá para julgá-lo. Mas ele dizia que ele não se lembrava de nenhuma da violência que ele tinha cometido. E depois de mais ou menos uma hora e meia conversando com ele. Por motivos que eu ainda não consigo entender, eu pedi que ele me desse um tapa, porque o tapa era a primeira forma de, uh, de punição da, da, do exército japonês. Eles davam tapas, eles davam tapas uns nos outros, até e davam tapas nos prisioneiros também, tapas, repetidos, às vezes por horas e horas. Às vezes eles faziam os prisioneiros ficarem em fila e darem tapas uns nos outros também, sem parar. E ele. Achou que era um pedido meio bizarro, que de fato era. Mas ele finalmente ficou de pé, e aí ele ficou todo tenso, e ele foi, tomou uma posição de atleta, fechou as mãos e o corpo dele lembrou o que a mente dele escolheu não se lembrar, que ele era de fato um instrumento dessa violência. E eu pedi que ele me batesse com toda a sua força, mas ele já era um, um homem bastante velho, mas ele fez isso. E no terceiro golpe, toda a sala começou a se mover. Para cima e para baixo, a balançar, e eu achei que eu estava ficando louco nesse ponto. Mas o que aconteceu, numa dessas coincidências bizarras que Deus permite aos escritores, é que um terremoto de 7,3 bateu em Tóquio naquele minuto, e Tóquio inteiro estava balançando naquele minuto. E eu olhei, uh, para ele esse senhor esse homem de quem o meu pai tinha falado uh, tanto e eu vi que o mal estava não estava naquele homem nem naquela sala e que eu tinha de repensar tudo se eu fosse um dia terminar esse livro é claro que uma outra coincidência muito triste é que o seu pai morreu no dia em que você terminou o livro né é exatamente eu ele tinha 98 anos, e esse é um outro aspecto, e eu vou contar isso rapidamente. Todos os guardas japoneses que eu conheci me contaram em grandes detalhes, dizer que eles queriam pedir desculpas ao meu pai. E era uma, um pedido genuíno, e o meu pai tinha 98 já, e ele queria saber como tinha acontecido, e eu contei isso para ele, eu disse isso para ele, que eu tinha conhecido vários guardas que tinham estado no campo dele, inclusive o que era chamado de Alagarta, e o que sentia que eles tinham vergonha e que eles tinham pedido para eu transmitir esse pedido de desculpas pelo que tinha acontecido com meu pai e seus amigos e o meu pai ainda tinha uma memória muito boa, excelente e no final daquele dia ele perdeu toda a sua memória no campo de prisioneiros. Ele lembrava da vida anterior e a vida posterior, mas foi como se, uma das minhas irmãs falou como se ele finalmente tivesse libertado daquela experiência naquele mesmo dia. Obrigado, Richard. Gugu, tenho certeza que é a primeira vez que nós temos um falante nativo de Gingúio em na Flip. Então seria maravilhoso ouvi-lo no seu idioma em Guguio se apresentando à plateia em Gikúio. Muito obrigado. Eu, o acordo era que eu falaria em português. e Então não é justo. É, ele vai traduzir para inguio. Talvez funcione. Exatamente. Vocês falam. Muito bem, Google. Google, quero perguntar sobre um romance que está sendo lançado. Foi publicado em 67 e tornou-se um clássico da literatura africana. Então, como você sente, décadas depois, falando sobre um livro que você eh, soltou no mundo há tanto tempo? Em primeiro lugar, fico muito feliz que está, tem sido traduzido para português e está sendo lançado aqui no Brasil. É a propósito, eu, é a primeira vez em Paraty, a primeira vez no Brasil, é a primeira vez na América do Sul, inclusive. É um bom começo, inclusive. Então, tem sido maravilhoso estar aqui. A propósito, obras de arte, de certa forma falam para diferentes particularidades ou diferentes indivíduos, situações individuais. Então, acredito, espero que os leitores descubram que um grão de trigo, o título, que fale para eles. Algumas das questões que Richard levantou sobre o pai dele. Eu não li ainda seu livro, mas vou ler logo. De fato, eu encontrei ecos. Quando ele lia, eu estava pensando na minha situação no Quênia, em relação a muitos quenianos que são levados a campos de concentração foram levados pelos britânicos e voltavam. E as lacunas de silêncio ou outras coisas que não queriam enfrentar. Então, obras de imaginação têm essa tendência de falar a pessoas diferentes e em situações diferentes. Então, eu espero que um grão de trigo fale a vocês. Não apenas isso. Quando vocês lerem um grão de trigo, lembrem-se. Que o café da manhã que temos todos os dias de manhã, que é feito de grãos de trigo também, não é isso? Então, quando você lê um grão de trigo, nunca mais sentirá fome. Então, o café da manhã é só o almoço é ter um grão de trigo. Lê o livro e vai ficar saciado. Vamos falar sobre seu livro de memórias depois, mas eu gostaria de pedir que lesse de um grão de trigo. E se puder descrever o livro e nos contar onde esse trecho se encaixa. Um grão de trigo foi meu terceiro romance. O primeiro era O Rio no meio, e o segundo, The Second Without Child. E depois o terceiro, um grão de trigo. É interessante que, depois do segundo romance, Não Chore, Menino, eu passei por um menino de três ou quatro anos, quando não conseguia imaginar nada, até visitar a Escócia, onde Escócia alguns de vocês conhecem, não é? Mais ao norte da Inglaterra, lá bem lá no norte, mas visitei Inverness, que é no, bem lá no norte, lá bem no norte da Escócia. Quando voltava, era estudante na Universidade de Leeds, na Inglaterra, na época, e quando estava no trem, de alguma maneira, a primeira fala do romance não havia conseguido. Escrever antes. Veio à minha mente a primeira linha, essa, esse momento incrível de magia, quando um trem que vem de Inverness, na Escócia, vindo para Leeds, na Inglaterra, me lembrou do romance que queria escrever. E agora sim, consegui escrever a primeira linha. Esse trecho que eu vou ler é. Vamos contextualizar. Então, Quênia era uma colônia da Grã-Bretanha, como é, Brasil, colônia de Portugal, Estados Unidos, também colônia, Austrália também, colônia, Nova Zelândia também, colônia. Então, da mesma maneira, Quênia era esse tipo de colônia. E a terra, é interessante nas colônias, é que a centralidade da terra como é objeto de disputa na política e na história desses países. Às vezes, a terra, eu não sei, as pessoas têm uma ligação emocional com a terra. Vocês já conhecem isso. Se vocês não souberem, é só ler. Já chamado é, Terra Sem Fim na Bahia. Esse tipo de situação, Terra Sem Fim, Seara Vermelha. Então, a guerra chamada Mal Mal contra os britânicos e muitos dos soldados do movimento de libertação no Quênia foram levados para campos de concentração e nos simbolizam. E, nesse contexto, eu conto uma história de um. Denis, que havia estado durante seis anos no campo de concentração. Ele trai os acordos de, de, com os soldados porque ele quer voltar casa, para casa. Ele sente falta da mulher Mumbi. A mulher Mumbi, ele quer voltar para casa e ver a esposa novamente. Mas nesses casos, como vocês podem ver, há uma tendência na prisão de pensar, pensar que a vida parou no momento em que você saiu. Então, você volta, você vai recomeçar a vida onde você deixou. Mas na realidade, a vida já avançou, as pessoas seguem vivendo sem você. Então, eu vou ler então esse trecho onde Guiconho é o personagem. Esse protagonista volta para casa e na imaginação dele, ele imagina o reencontro com a esposa. Ele ouve na cabeça assim, todos esses retratos da vida. Estamos acompanhando ele caminhando em direção à casa. Posso ler de pé? Mas eu tenho dor nas costas, então é só me mexer um pouquinho. Ao deixar a estrada e pegar uma trilha nos campos, ele ainda podia ouvir o eco de seus passos na calçada de cimento. Quatro anos atrás, o dia que ele foi é, preso. Os passos o seguiram por todo o processo da peneira, pois, apesar da confissão, Gekonho não foi solto imediatamente, apesar da traição. Para explicar, aqueles que eram soltos do campo de concentração eram soltos em estágio primeiro estágio de um campo passa para outro campo. Depois, se você tem mais um campo melhor, e depois o um próximo campo. Se, se você se comportar bem, é quando você é solto e pode voltar para casa. Então, apesar da confissão, Guincunho não foi solto imediatamente. Ao ser interrogado, ele recusou-se a dar o nome de qualquer pessoa envolvida na administração do juramento. Será? que esses passos sempre os seguiriam, imaginou de repente com medo de encontrar alguém que ele conhecera nos velhos dias. Ele não se sentia vitorioso, ainda menos um herói. A coroa de louros não era para ele, mas tampouco Guicónio as queria. Só queria ver sua Mumbi, a esposa. Ele só queria retomar o fio da vida onde a deixara. Nas ruas, crianças nuas e seminuas brincavam de jogar terra umas nas outras. Um pouco da terra entrou nos olhos e na garganta de guiconho. Ele esfregou os olhos com as costas da mão. Jorravam lágrimas dos seus olhos e ele tossiu com a garganta irritada. Parou mulheres cujos rostos ele não conhecia e perguntou a elas pela cabana de Vangari. Vangari é a mãe dele. A cabana de Vangari, a mãe dele. Algumas o fitavam em aberta hostilidade, outras sacudiam a cabeça, indiferentes, tornando-o impaciente e zangado. Finalmente, o um menino apontou o caminho para a cabana. Ao andar naquela direção, Gekun ficou pensando no que faria quando estivesse cara a cara com a esposa Mumbi. Seguiu-se a dúvida depois da excitação: e se Mumbi estivesse no rio ou nas lojas quando ele chegasse? Será que ele seria capaz de esperar mais uma hora ou duas para vê-la? Na verdade, ele quase colidiu com ela na porta. Ela o olhou por um segundo ou dois, deu um grito involuntário, quase rouco, e com a boca ainda aberta, recuou um passo, como se fosse para deixá-lo entrar. Que Viu uma criança bem presa às suas costas? Seus braços erguidos permaneceram congelados no ar. Em seguida, baixaram lentamente para os lados. Sentiu um nó na garganta. É você mesmo? Mumbi Mumbi foi a primeira a falar. Sim. Quem você esperava? Sussurrou ele. A fumaça jorrava A fumaça jorrava da cabana na cara dele, de modo que teve que recuar da porta um passo, aumentando a distância entre ele e Mumbi. A criança, nas costas dela, começou a chorar. Mumbi deu-lhe um breve olhar maternal antes de se voltar para o marido. Você? Ela perguntou de novo. Eu sabia que você viria, mas. Não esperava tão cedo, tão cedo, Grikoio repetiu as palavras. Seu olho mental a esquadrinhar a distância de seis anos, nada parecia real. Ele não podia compreender o significado do que ela dizia. Alertada pelas vozes, Vangaria, a mãe dele, saiu da cabana e correu para Grikoio. "Meu filho", gritou. Abraçando sua cintura, com as lágrimas escorrendo pela cara macilenta. Kikonho sentiu o corpo enrijecer ao abraço da mãe. Ele percebeu, sem que lhe dissessem, que a criança atada às costas de Mumbi vinha da semente de outro homem. Mumbi, a esposa, fora para a cama com outros homens na sua ausência. Os anos de espera, as esperanças piedosas, os passos na calçada, tudo isso inundou seu coração com a grande zombaria. Matia e a criança acabe com essa miséria toda, pensou. Chegou a se livrar do braço de Wangari para fazê-lo no calor da hora, mas permaneceu preso onde estava. Wangari olhou na direção de Mumbi. Que já entraram na cabana, onde se podia ouvir sua voz tentando apaziguar a criança que chorava. — Entre, meu filho, convidou Angari. Gikonho se deixou levar para dentro da cabana, cheia de fumaça, como se sua vontade própria tivesse sido anestesiada. Dentro, Mumbi segurava e amamentava a criança. Guconho ficou sentado na cadeira. De vez em quando ela relanceava para ele. Ela zomba de mim, pensou. Seus olhos giraram de Wangari para Mumbi e depois ao redor da cabana, tentando escolher algum objeto que pudesse captar sua atenção. A rápida e amarga pontada que ele sentira alguns minutos antes foi agora substituída por uma pesada insensibilidade. A vida não tinha cor. Era um único lençol vazio, achatado. Não havia vales, riachos, árvores, nada. E quem havia pensado na vida como um fio? que a gente podia continuar a tecer num padrão da própria escolha, tinha uma remota sensação de cansaço. Em algum lugar dessa região remota da sua cabeça, escondida, formaram-se palavras. que moveu mecanicamente seus lábios e as palavras saíram nítidas, sem expressar nenhuma emoção, a não ser talvez uma Curiosidade desinteressada. De quem é o filho? Umbi olhou apenas para guiconho e depois para a parede oposta. O sentiu a dor do filho e a miséria da filha. Buscou no coração pela palavra que curasse. Sempre soubera. Que aquele tipo de conhecimento dificilmente seria tolerável. E agora ela queria lhe, enfiar, lhe enviar a força e a tenura de uma mãe ao deixar escapar a verdade. O filho é de Karanjá, disse de maneira direta. Ela esperou com calma que a coisa acontecesse. Ela estava preparada para um gemido, um grito ou uma ameaça à vida de Mumbai. Mas não para aquilo, não para esse mutismo animal. Caranja, meu amigo? Ele perguntou na mesma voz distante, mais perplexa que ferida. Sim, essas coisas acontecem, disse ela de novo, e ficou à espera. A criança agora dormia nas costas, nas costas de Mumbai, que estava inclinada para frente com a mão esquerda apoiando de forma delicada porém firme suas costas e cabeça seu braço direito estava dobrado no cotovelo e seu dedo mínimo apertava de leve o lábio inferior revelando seus dentes brancos como leite e conho não se mexia ficava apenas sentado recostado contra um poste atrás dele com o olhar agora imóvel hora girando sem registrar nada até mesmo a ideia de que Mumbi andara frequentando a cama de outros homens toda noite durante os últimos seis anos não era capaz de perturbá-lo. Como se estivesse drogado, que não sentia a ferida e não sabia dizer o que causava aquela terrível exaustão. Estou cansado, mãe. Vim de longe. E só quero dormir, ele disse. Vangari. Não compreendeu e agora sua esposa Mumbi chorou. Obrigado. Thank you very much. Uh, Muito obrigada. É um esse romance é um caleidoscópio de vozes, mas você passa da primeira pessoa para a terceira, e tem até um momento em que você passa para a primeira pessoa do plural e fala nós. Como você fez essas escolhas? Como eu disse, esse foi o meu terceiro romance. Em termos da história, da, da forma como eu escrevo, os meus primeiros dois romances, eu tinha. Usado o que podemos chamar de desenvolvimento linear do enredo, do ponto A ao B ao C, D, etc. Mas, quando eu cheguei ao grão de trigo, eu tinha lido muito Joseph Conrad e eu comecei a ficar fascinado com os deslocamentos temporais, como o mesmo evento visto. Às vezes, até pelo mesmo personagem, em outro momento, tem uma perspectiva diferente. Ou o mesmo evento, visto por outra pessoa, tem uma versão diferente. Eu estava interessado, então, na multiplicidade de vozes. E. Eu queria, para mim, a luta pela libertação é uma arte, não é uma arte individual, é uma luta coletiva. E eu queria capturar essa sensação de coletividade. Por isso, no grão de trigo, não existe um herói individual, é uma noção coletiva. É a coletividade que é o herói do romance. Falando sobre os personagens no romance, algo que aparece são ecos nos seus dois romances. A ideia de alguém que é considerado herói ou heroína, então no seu livro Amugo, que é um personagem que começa de uma maneira é algo que as pessoas, alguém que as pessoas admiram. Porque no campo de prisioneiros é alguém que enfrentou os oficiais britânicos. Então, as pessoas admiram essa pessoa, consideram-no como herói, querem que ele fale em público, e ele não quer assumir essa posição. E Richard, no seu romance, o Dorigo Evans. Também é um herói relutante. Primeiro, no campo de prisioneiros, ele está encarregado de mil homens que, mais uma vez, o admiram e tem uma série de expectativas com relação a ele. E depois, mais tarde, quando ele é solto, ele aparece na televisão, ele aparece, ele é personagem de documentários, mas ele também não aceita essa posição com facilidade. É, eu achei que o livro era. É algo que dispensava completamente essas noções clássicas de heroísmo. Quando os seres humanos realmente passam por testes desse tipo, o heroísmo, a covardia, o terror, a, tudo isso está junto no ser humano. Com esse personagem principal, eu queria alguém de se entender ou que se entende como um homem fraco, não necessariamente um homem bom e que, mesmo assim, torna-se algo diferente por causa das expectativas dos outros. E eu acho que, por, por, por causa das várias ficções que nós criamos sobre nós mesmos como seres humanos, essa eu acho que é uma das mais danosas, porque dentro de todos nós existe... Essa pessoa que avança e, e retroage também. E o que é elogiado como heroísmo também pode ser visto como estupidez e até como traição da confiança das pessoas que nos são mais próximas. A ideia de herói, eu concordo com o Richard. Às vezes, em todos nós, há essa distância entre expectativas e realidade em todos nós em todos nós que estamos aqui nessa sala nós não sabemos na verdade como nós reagiríamos numa situação desse tipo e eu sei que nas épocas da história do Quênia algumas pessoas que eu conhecia na aldeia que pareciam muito fortes e muito macho etc as, são exatamente as pessoas que não reagiam bem em épocas de dificuldade, e outras pessoas que pareciam que não poderiam fazer mal a uma mosca, pessoas que não resistiriam, são essas que se tornaram fortes num momento difícil. E o que me interessa é justamente esse tipo de situação a vida. Não é homem que as pessoas são apenas corajosas sob qualquer condição. A coragem e até mesmo o heroísmo às vezes vem da escolha que temos de fazer em circunstâncias extremamente difíceis. Por exemplo, para mim não há heroísmo. Se a pessoa é, é, é corajosa por natureza, uma pessoa que não teme nada. Na, na floresta, se a pessoa não tem medo de nada, não teme nada, não há qualquer heroísmo. Isso é só um fato. A pessoa simplesmente não teme nada, não tem medo de nada, não tem medo da floresta, não tem medo do escuro, não tem medo de nada. Não há qualquer heroísmo. No entanto, alguém que tem medo do escuro e tem muito medo do que há na escuridão, e aí mesmo assim precisa fazer uma escolha. Contra seus próprios sentimentos de medo e toma a decisão de ainda assim caminhar, ainda assim entrar no escuro, isso sim é uma característica heróica, esse sim é o um gesto heróico, na minha opinião. Vocês dois fizeram um grande esforço, se não para, Empatizar, mas para colocar os leitores na mente do opressor. Então, no caso do oficial do Exército Britânico, John Thompson, ou o Major Nakamura, no caso do Richard Flanagan. Você pode me dizer por que isso foi uma coisa importante para você? Eu acho que o, a Marilyn Monroe diz, eu não engano os homens, eu deixo os homens enganarem a si mesmo, né? como dizia Marilyn Monroe, eu acho que a arte do, do escritor é nunca julgar os seus personagens, simplesmente registrar as suas ações, pensamentos e palavras. E aí o leitor e Deus é que vão julgar. No meu romance, então, eu tento simplesmente registrar o que as pessoas fazem Algum, alguns acham que o comandante japonês do meu romance era um homem extremamente mau. Outros acham que no final ele se reforma e se torna um homem bom. Eu, na verdade, não sei. Eu acho que os autores menores é que impõem o seu julgamento sobre os seus personagens. E esses são os romances mal sucedidos. Eu acho que os romances eles ganham vida não através do ato de escrita, mas através do leitor. E se um leitor gosta do livro, eles investem nesse livro toda a sua própria história. E É assim que os livros se tornam um, algo vivo, algo que respira. E os livros é que trazem seus próprios julgamentos e ideias para o ato de leitura. Isso não é o papel do escritor. Todos, individualmente e coletivamente, somos um, um feixe de contradições. Não somos uma coisa ou outra em termos absolutos. E o que me interessa como escritor é, é exatamente a contradição. Por exemplo, onde estamos agora, em Paraty? É preciso termos. Consciência Da história de sangue que criou para ti. Foi construída no século XVII, não? Então. Isso significa que o povo de Angola, africanos, foram escravizados aqui, fizeram parte da força de trabalho que criou para ti, que construiu para ti. O interessante é que os que estavam escravizando outros, provavelmente em casa, eram pais amantíssimos, mães amantíssimas, iam à igreja e rezavam para Deus e pediam perdão pelos seus pecados. No entanto, não consideravam a escravidão como um pecado. Isso é o que me interessa, esse tipo de contradição que vemos. Em todo mundo, e até mesmo um torturador, que não não estamos aceitando a tortura, não é isso, mas isso me fascina. O que, é que um torturador faz em casa, quando ele chega em casa? O que, é que ele faz quando ele chega na família dele, e os filhos estão chegando e abraçam ele? O, o que, é que acontece? Ou, no caso da guerra, por exemplo, como ele disse. O que acontece quando você mata uma outra pessoa e ainda você sabe que você poderia ter sido morto? O que, que acontece quando, você, quando isso acaba e você volta para casa? Esse tipo de pergunta me fascina, como escritor. Porque, de certa forma, essas são questões reais. Nós somos uh, cheios de contradições. Eu ia só dizer que a história do mal no século XX, principalmente, é, não é a história de pessoas mais fazendo coisas mais. É a história de pessoas brutas em milhões é, defendendo ideias e em nome dessas ideias conspirando para fazer coisas terríveis uns com os outros. Em, e os, esses crimes são nacionalismo e outros. Eu acho que dentro de cada um de nós há uma guerra infindável entre a nossa alma individual e essa necessidade que temos como espécie de, de, de da, pela conformidade. E há uma bússola que não nos diz para onde ir. Mas um romance, quando ele é bem sucedido, ele nos lembra que é preciso sempre estarmos alertas para uh, essas questões. Uh, muito obrigada. Temos aqui algumas perguntas do público, mas antes disso eu gostaria Ngugi, que você lesse do seu livro de memórias e também que o Richard lesse um pouco depois disso. O meu livro de memórias chama-se Sonhos em Tempos de Guerra. Durante muitos anos, eu hesitei em escrever um livro de memórias, porque a maior parte dos meus uh, livros, de qualquer modo, eles foram inspirados na minha própria experiência. Então, eu achei que não precisava. Aí depois, depois, quando eu passei dos 60, agora eu estou com 77, já quase chegando aos 80, com nove filhos e monte de netos, etc. Eu decidi escrever um livro de memórias da minha infância, porque o mundo em que eu vivi, ele não existe mais. E para mim ele é um mundo muito real, o mundo da minha infância de crescer no Quênia. Eu nasci antes da Segunda Guerra Mundial, então eu cresci vendo soldados passando para lá e para cá. Eu era criança, quando eu vi prisioneiros de guerra japoneses na minha aldeia. Eu vi o meu filho, meu irmão lutar na guerra. E eu vi também a revolta mal mal contra os britânicos. Eu chamei, então, o meu livro de Sonhos em Tempos de Guerra, porque, de certa forma, é a capacidade de sonhar, de imaginar algo diferente, algo possível, um resultado diferente. É isso que muitas vezes nos salva. A gente pode falar sobre isso depois, né? Então, a passagem que eu quero ler é de como eu comecei a ir à escola. Eu cresci numa casa em que eu tinha quatro mães e um pai. Assim. Quatro mães e um pai. E essas eram as casas diferentes. Mas todas elas tinham casas que dava para um pátio. Nesse espaço aqui, como se fosse a palma da minha mão. E eu estava conversando sobre isso ontem à noite. E eu queria falar sobre espaço. Esse espaço aqui no meio era muito importante, porque à noite a gente podia ir para qualquer das casas de, das nossas mães para ouvir as mães contando histórias. Mas elas contavam histórias que. Só As histórias só podiam vir de noite, era o que as mães diziam, porque de dia as histórias sumiam. E, mesmo assim, a gente tinha que se comportar para as histórias voltarem, era o que as mães diziam, senão não vinha história de noite. A história que eu vou contar, então, é sobre como eu descobri uma magia secreta de como conseguir história durante o dia. Então, ouçam com cuidado. Se vocês quiserem ouvir história de dia, esse é o segredo. Em primeiro lugar, a pessoa que me permitiu fazer isso foi a minha mãe, uma das quatro mães. Eu tinha a primeira mãe, a segunda mãe a terceira mãe. A terceira mãe era a minha mãe. A minha mãe aqui, está aqui no meu dedo. É Aqui tinha uma outra mãe, mas essa minha mãe aqui não sabia ler ou escrever. Ela não sabia ler, então ela não sabia escrever, claro. Mas ela foi quem me mandou para a escola. E, de certa forma, o meu sonho de, se, de ir para a escola era o sonho dela antes de ser meu. Ela então me comprou um quadro negro. Todo mundo sabe como é um quadro negro desses pequenininhos que se levava para a escola antigamente. Tem alguém aqui da minha geração? Não, né? Todo mundo aqui nasceu depois de mim, né? Eu nasci antes de todo mundo aqui. Mas, então, quem é da minha geração lembra desse quadro negro, uma espécie de um quadrinho negro com giz, e a gente escrevia. Então, sabe o tablet que vocês têm hoje em dia? Então, é assim, é o tablet original, tá? não é esse que você tem que pagar, não, entendeu? É isso. Então, ela me comprou esse tablet, tá? que se chama quadro negro. E esse é o meu primeiro dia de aula. Eu comprei um quadro negro... Um tablet e giz branco para meu material de escrita. Copiamos em nosso quadro o que a professora escreve na lousa. Depois ela se acerca para dar nota no quadro, marcando um X ou um certo para cada palavra ou número. Soma-os e depois circula um número apurado. A princípio, não percebo. Que após ela dar nota, eu ainda tenho que aguardá-la, inserir o um número numa relação para registro. Apago o meu trabalho, tão logo a professora lhe dá nota. Mas quando volto para casa e minha mãe me pergunta o que e como eu fiz, e digo que apaguei tudo, ela diz. Então, não faça isso. Espere a professora dizer o que você deve fazer. A professora também me corrige. Caso contrário, eu teria continuado a receber zeros. E quando, mais tarde, ela começa a escrever 10 de 10 em meu quadro e minha mãe pergunta o que eu fiz, eu digo 10 de 10. Ela lança questões inquisitivas, terminando com. Foi o melhor que conseguiu fazer? Essa é uma pergunta que ela continuará fazendo em relação às minhas tarefas escolares, exercícios de sala e provas. Foi o melhor que você conseguiu fazer? Mesmo quando lhe digo orgulhosamente que acertei 10 de 10, ela faz a pergunta de diferentes maneiras até que digo que sim, fiz o meu melhor. É estranho. Ela parece mais interessada no processo de obtenção do que nos verdadeiros resultados. Eu me movo entre as aulas iniciais, sem entender muito bem por que fui transferido de pré-B para pré-A para a primeira série, tudo no mesmo trimestre. Um salto de aulas que continua de período em período, de modo que dentro de um ano estou na segunda série. E minha mãe ainda continua a perguntar. Foi o melhor que você conseguiu fazer? Não sei quanto ao melhor que eu consegui fazer. Tudo o que sei é que certo dia já sou capaz de ler minha própria cartilha Kikuyu que usávamos em aula, intitulada Mutomeri Wakikuyu. Algumas orações são simples, como aquela subscrita no desenho de um homem com um machado no chão. No seu rosto numa careta de dor, enquanto segura o joelho esquerdo com ambas as mãos, gotas de sangue escorrendo. A imagem é mais interessante que as palavras, que são Kamal etemete, etemete kuguru, etemete na entaua. se cortou. Ele cortou a perna. Ele se cortou com o um machado ataco longas passagens que não têm ilustrações Há uma passagem que leio repetidas vezes E subitamente certo dia começo a ouvir música nas palavras que são Deus deu a Zaguco um belo país abundante em água Comida e açucarados arbustos. Os akikui deveriam louvar ao Senhor todo o tempo, pois Ele sempre foi generoso com eles. Mesmo quando não leio a passagem, consigo ouvir a música, a escolha e o arranjo das palavras, a cadência. Não consigo escolher só um aspecto que a torna tão bela e longeva em minha memória. Percebo que mesmo as palavras escritas podem transmitir a música que eu amava nas histórias, particularmente a melodia dos coros. E, no entanto, isso não é uma história. É uma afirmação descritiva. Não traz ilustração. É uma imagem em si mesma. E, contudo, mais do que uma imagem e uma descrição. É música. Palavras escritas também podem cantar. E então, certo dia, eu topo com uma cópia do Velho Testamento. Pode ter pertencido a meu irmão, e no momento em que descubro se é capaz de lê-lo, ele se transforma em meu livro mágico, com a capacidade de me contar histórias mesmo quando estou sozinho, de noite ou de dia. Não tenho que aguardar as sessões na casa de Wangari a fim de ouvir uma história. Leio o Velho Testamento onde quer que eu esteja, em qualquer hora do dia ou da noite, após ter terminado minhas tarefas. Os personagens bíblicos tornam-se meus companheiros. Algumas histórias são aterrorizantes, como a de Caim matando seu irmão Abel. Certa noite, na casa de Wangari. Uma das minhas mães, a história deles torna-se assunto de acalorada discussão, a história de Caim e Abel. A história, conforme emerge nesse cenário, é um pouco diferente da que eu li, mas não menos aterrorizante. Nessa versão, Caim é condenado a vagar eternamente pelo universo. Carrega a marca do mal na testa e viaja de noite. Uma figura alta cuja cabeça raspa o firmamento. Alguns dos contadores de história alegam que, tarde de noite, uma noite, eles encontram com Caim e correm para casa apavorados. Muito vívida, de uma maneira positiva, é a história de Davi. Eis-davi tocando a harpa para um rei. Saulo, de temperamentos contraditórios. Sua alternância de amor e ódio é quase difícil de suportar. Anos depois, eu iria me identificar completamente com os versos da balada Pequeno Davi, toque sua harpa. Mas Davi. O arpista, o poeta, o cantor é também um guerreiro que consegue manejar estilingadas contra golias. Ele, o vitorioso sobre os gigantes, é como a vigarista lebre nas histórias na casa da minha mãe, a qual sempre conseguia desbancar brutamontes mais fortes. Quando depois aprendi a fazer um estilingue preso a um ramo bifurcado, pensaria no estilingue de Davi. Embora nunca tenha encontrado meu Golias na guerra, Davi, o poeta guerreiro, permanece um ideal em minha mente. Alguns atos e cenas são simplesmente mágica dentro de mágica. Jonas, engolido por uma baleia e depois vomitado ileso numa outra praia. Sadrach, Mesaque e Abnego com um anjo entre eles caminhando em columns, dentro de uma fornalha ardente Daniel interpretando corretamente a inscrição na parede Tekel e Pérez o que me fez procurar por inscrições em paredes a fim de que pudesse interpretá-las e Daniel na cova de um leão emergindo sem ferimentos ou Josué tocando uma trombeta que faz vir abaixo as muralhas de Jericó. Algumas dessas imagens são poderosas e permanecem gravadas em minha mente. Eu agora entendo por que os cristãos, na minha escola, sempre iniciavam suas preces invocando Deus de Abraão e Isaac. O período da noite me frustra porque leio a luz de um lampião de querosene, inconstante e débil. Parafina significa dinheiro, e há dias em que a lamparina não tem óleo. Na maioria das vezes, conto com a luz da lareira, de duração inconstante. A luz do dia é sempre bem-vinda. Permite que o livro mágico conte-me histórias sem interrupções, exceto quando tenho que realizar esta ou aquela tarefa. Essa habilidade de fugir para um mundo de mágica já vale meu ingresso na escola. Obrigado, mãe. Obrigado. A escola abriu meus olhos. Quando mais tarde na igreja ouço as palavras Eu estava cego e agora posso ver do hino Amazing Grace me lembro da escola Camandura e do dia em que aprendi a ler. Obrigado. Muito obrigado, Ngugi, Antes de pedir que Richard leia um segundo trecho curto do livro dele, há uma pergunta para ambos. Richard, você e eu falávamos antes. Uma das coisas que preocupa você como autor é a questão de como fugir da mente, mentalidade colonial. Você achou incentivo em autores latino-americanos? Você pode contar sobre isso para mim? A Austrália veio muito depois, pois inventando sua própria literatura do que aqui no Brasil e também na América do Sul em geral, para mim eu poderia não encontrava nada que reconhecesse que me ajudasse no trabalho de romancistas ingleses ou americanos, mas Faulkner e no trabalho dos latino-americanos que eu finalmente descobri minha Austrália e seus escritores aqui que são pouco conhecidos na, no mundo de língua inglesa, Guimarães Rosa, Machado de Assis, nesse livro que tem agora O Caminho Estreito para os Confins do Norte. É, Sargento Getúlio, porque eu acho que a luta aqui de João Baldo é a mesma luta que nós chegamos mais tarde. Como você reivindica seu direito de nascença enquanto escritor, que é o universo dos romances nessa grande tradição que saiu primeiro da Europa, do romance, mas, ao mesmo tempo, honrando sua experiência própria nos seus termos mais concretos e reais. E os sul-americanos responderam primeiro essa pergunta para mim e que significaram tanto para mim. Foi uma grande honra ser convidado ao, a ti e voltar. Eu nunca estive aqui antes, parece que estou voltando, mas sabia que meus livros estariam nas mesmas prateleiras com aqueles autores que significaram tanto para mim e outros para outros autores que não é, vieram, inclusive, mas dos antigos impérios. No Google, você falou da importância de descobrir os autores caribenhos, que você encontrou em autores caribenhos, o modelo para ser um autor africano. Dá para contar um pouco sobre isso? Sim. É o mesmo tipo de experiência. Eu era estudante. McCary era ligado à Universidade de Londres, mas na África Oriental, num território vizinho, na época. Era estudante da literatura inglesa, como todo mundo. Sabe, no departamento de inglês, desde Spencer, Stendhal, Shakespeare, em todo mundo, T.S. Eliot, lendo esses autores todos. Então, até descobrir um romance de de George Lamming, de Barbados, No Castelo da Minha Pele, é o nome do romance. E foi impressionante. Ele, eu achava que ele estava falando sobre. Quênia, que eu conhecia. Então, essa descoberta da literatura caribenha foi muito importante para mim. Claro, não apenas literatura caribenha, estou interessado, inclusive, em diferentes literaturas. Latino-Americana, por exemplo, é uma, australiana também. White, meu a propósito. Não sei se você conhece *Meadjin*, *Meadjin*, M-I-A-N-J *Meadjin* é uma revista literária da Austrália. Meu primeiro, num grão de trigo, a primeira tiragem foi feita na Aquela revista trimestral. foi publicado em Austrália antes do Quênia, mas aprendendo com outros escritores é algo que realmente gosto. Muito obrigado. E todos gostamos de aprender com você. Eu quero pedir que Richard é, represente, então, lendo esse outro trecho. Então, eu vou ler um trecho muito mais curto que eu pretendia, senão. Já não será literatura, serei é, Dostoevsky, com crime e castigo. E peço perdão pela tosse, mas cheguei aqui com um resfriado terrível no primeiro dia. Me sugeriram que comesse feijoada, inclusive, para curar uma gripe e depois caipirinha. Meu corpo está em choque permanente desde então. Estou me dosando desde então, desde caipirinha de morango aqui feita por um homem com um dedo que vende na praça a cor da caipirinha é um pouco suspeita então com esse homem com um dedo só então para os intérpretes não era o que concordamos mas é muito mais curto então improvisada agora a tradução que não recebemos antes m sussurrou como se as palavras próprias fossem caindo em descendo como se a vela com a história da vida dele, ela fosse a chama, ele a vela. Ele deitou na maca dele. Depois de algum tempo ele descobriu e abriu um livro que havia lido, mas ele esperava que terminasse bem. Um romance que ele queria terminar bem também, com o herói e a heroína encontrando o amor e paz, alegria, redenção e compreensão. Amor são dois corpos com uma única alma, ele leu e virou a página. Mas não havia nada. As últimas páginas haviam sido rasgadas e usadas como papel higiênico ou para fumar, e não havia esperança, nem alegria, nem compreensão. Não havia uma última página. O livro da vida rompido. Havia apenas a lama embaixo dos pés e o céu sujo em cima, não haveria paz, não haveria esperança. E Dorgan Evans compreendeu que a história de amor continuaria para sempre, o um mundo sem fim. Ele viveria no inferno, porque amor é isso também. Muito obrigado. Señores, señores. Ladies and gentlemen, Richard Flanagan, Ngugi Watiango.